Pera, antes de começar o vídeo, preste bem atenção aqui. Coloquem aí no comentário hashtag SkySorteio. E também não esquece de deixar o seu like. Vamos bater a meta de like? Mano, eu preciso da força de vocês. Cadê a força de vocês? Vocês sumiram, cara. Vamos bater a meta de like aí. E lembrando que eu vou fazer um sorteio de Pokémon lendário aí nesse servidor onde eu tô jogando. Todas as informações necessárias estão na descrição. E lembrando que esse é um novo formato de vídeo que eu estou fazendo, uma nova série completamente diferente. Eu estou fazendo um minigame com a galera dentro do servidor, onde nós batalha, onde nós faz sorteio quem ganha. Enfim, nesse aqui eu fiz um quiz e quem acertava vinha comigo para ir para um duelo. E no final de todas as perguntas nós fizemos os duelos aí dos ganhadores, belezinha? Então eu conto com a ajuda de vocês. Quem fala é o Sky e seja bem-vindo a mais um vídeo meu. E desta vez eu trago para vocês novamente a série Pokémon Online. Desta vez eu estou fazendo um minigame dentro dessa série. Eu vou mandar perguntas no chat e pra quem responder vai vir batalha comigo. Não é grande coisa, mas acho que vai ficar um trem bem divertido. Então se você gosta, deixa o seu like, se inscreva no canal e confere a descrição que tá todos os o IP, o modpack, o site do servidor que eu estou jogando atualmente, belezinha? Então bora pro vídeo, que isso aqui vai ser legal demais. Então vamos aqui. Quais? Aqui, ó. Qual foi? Não? Aí parou. O Vlad é insano aqui. Vamos ver quem acertou primeiro. Foi aqui. Bah. Beleza, ele foi o primeiro. Vamos para o próximo, que nós não podemos parar aqui, não. Nós não podemos parar aqui, não. Vamos lá, barra me. Vamos para a próxima pergunta. Tem uma pergunta mais difícil, né? Eu tô fazendo uma pergunta muito simples, muito simples. Qual foi o primeiro ginásio que o Ash ganhou? Para quem não sabe, foi o ginásio de Rocha, o ginásio do Brock. Barra me. O Lucas ganhou. Porque eu não perguntei qual foi o nome do treinador. Perguntei qual foi o ginásio. Vamos lá, tá ficando legal isso aqui, mano. Tá ficando legal. Vamos ver aqui uma próxima pergunta mais complexa. Aqui uma pergunta mais fácil, mas sei lá, tem gente que talvez não sabe. Quantas insígnias Ash para entrar na Liga Mestre? Desativar de novo, beleza? O primeiro foi ali, ó. Barra M. Vamos ver aqui, foi. Nossa, olha o nick do cara, mano. U90 salgado. Qual foi o primeiro lendário que o Ash luta com? Opa, acertado. Aqui. Já vi aqui, ó. Vamos aqui. Dark. Esse Dark sabichão, hein? Que? Oh, tô ficando maneiro. Acho que mais fácil pra vocês entenderem. Qual o nome da mestre de Pokémon? Ó, Pokémon Dark barra fantasma. Beleza, vamos lá, vamos ver se alguém vai conseguir saber disso aqui. Isso aqui é um pouco mais complicado. Pra quem não sabe, é a Agatha. Vamos ver. Ah, esse aqui eu duvido. Esse aqui vai ser. Ah, não, já mandaram? A velhinha. A velhinha. Vamos pra última questão. É agora ou nunca? É a última. Vamos pra última. Essa última que eu tenho que pensar bem, eu tenho que pensar bem. Nossa! Foi o Lancer o primeiro da Elite 5 que o Ash se encontrou. Foi o primeiro. É, foi o primeiro que ele tem um Dragonite ainda. Foi o primeiro. Vamos lá. Qual? Qual foi o primeiro? Vamos ver se alguém vai saber isso aqui. Vamos ver. Ali, opa. Parou. Brocinha. Que Brocinha. Agora vamos preparar pra batalha aqui, galera. Que são nem sei quantos treinadores tem aqui, mas vamos preparar. E é basicamente isso. Não é que nós deixava tudo preparado aqui, eu volto. Pô, vai começar aqui então a batalha. Vai ser uma batalha por ordem. Vamos começar aqui com o Fire. Vamos lá, Fire. Mostrar aqui, mostra que você é um bom moço. Que você é bom nisso, porque eu não sou, não. O cara já começou logo com o Infernape, mano. O Infernape do cara tá pesadão, velho. Infernape é um Pokémon muito bom, velho. Pena que tadinho dele. Mas enfim, não podemos contar a vitória, não é mesmo? Ó, tem um Golett. Golett é um Pokémon muito legal, cara. Eu não sabia. Eu gostava muito do Golett, só que eu nunca imaginava que ele voava também. É bem bizarro isso. Mas enfim, o que deu pra ver, pelo jeito, acho que faz pouco tempo que ele tá jogando. Tipo, ele não tem muito Pokémon bons. Mas o importante é que ele participou. É basicamente isso. Tipo, o importante é você participar, não é mesmo?
Vamos pro próximo. Com Blaziken, tá ligado? O nego vai pesadão mesmo. Eu podia jogar outro Pokémon pra acabar com o Blaziken. Mas eu vou com o Articuno mesmo, porque não é pesado. Vamos lá. Qual que eu esqueci o nome? Qual, é o Francisco esse aqui, né? Ô, Francisco bom, vamos lá. Vamos lá, Francisco! Mostra o poder! Ai, mano, eu acho. Desculpa, galera, se eu estiver soprando muito, é porque eu. Enfim. Hoje eu tô meio louco. Então, galera, não esquece de vir pro servidor aqui. Eu sempre tomo, eu sempre faço esse tipo de evento, tá? Sempre faço essas coisinhas legais pra interagir mais com vocês. Posso fazer. Eu tô pensando na próxima fazer tipo uma espécie de esconde-esconde. Eu me esconder e quem me achar ganha, eu mudo de novo e assim vai, tá ligado? Acho que vai ser legal fazer isso, vai ser bem divertido, no meu ponto de vista. O bom daqui também desse servidor, galera, aproveitar esse momentinho que eu tenho aqui, é que sempre tem staff on, então você sempre consegue fazer algum tipo de evento. É, eu achei bacana da parte deles. Mas enfim, voltando aqui à batalha. Ih, Francisco, acho que você não tá bom, você tem que treinar mais, Francisco. Meu Articuno tá derrubando todo mundo, mas eu sei que eu vou perder pra uma pessoa aqui. O cara fica aqui o dia inteiro. Fica o dia inteiro jogando aqui, nunca caiu coisa dessa. Fui roubado isso. Eu não vou ter que começar com o Articuno. Vamos lá, beleza. Beleza, conseguimos aqui de novo, vamos pro próximo. Ai. Quem que é o... Aí tá, quem que é? Deixa eu ver. Ah, é o Rugis. Vamos lá, Rugis. Ru 90 salgado. Não sei porque esse é o nick, mas é um nick muito estranho. Ru 90 salgado. Nick que... criatividade tá lá em cima. Mas vamos lá, não esquece de deixar o like ali pra estar trazendo mais séries desse jeito. Olha só. Olha só. E lembrando que vai rolar o sorteio de Pokémon lendário. Então eu quero que vocês comentem. Comentem aí. Comentem. Hashtag. Na verdade eu não sei que hashtag dá pra nós fazer, tá ligado? Mentira. Pode colocar aí. Hashtag gol. Que eu vou saber quem tá participando. Mas tem que... Galera, eu vou estar deixando também um link aí pro sorteio. Vou estar deixando um link pro sorteio. Bom, eu já explico pra vocês. Essa parte. Ah, agora foi. É o Duduzinho Insano. Ô, Duduzinho Insano. Ó, o bicho colocou o nome de Inha. Esse é bom, hein. Ixi, ele tem... Eu vi que Pokémon é esse dele, hein. Nossa senhora. Chegou me arrebentando e foi a tudo. Ah, eu não tenho culpa. Ah, eu vou morrer mesmo. Ih, rapaz, eu achei que o Duduzinho não era tão bom assim, cara. Esse aqui é super legal. Vamos jogar meu Jazira aqui, porque o meu Jazira aqui, o trem é pesadão. Esse aqui é pesadão. Só que, enfim, adeus. Ai, meu tio, ele tá um pouco muito doido. Tafarel! Esse aqui é antigo. Ih, rapaz, acho que, né? Acho que o negócio aqui não deu certo, irmão. Brrr! É, não foi dessa vez, Duduzinho Insano. Acho que não é muito insano, não é mesmo? Parece que o meu Tiranitar é um pouco mais insano que você. Pegar o Tiranitar de você aqui. É, basicamente isso. Ai, meu Deus. Ih, Skyzão! Esse é o Skyzão! Nível 100 ainda. Isso é bom, hein? Que Pokémon é, será? Pelo barulho é um Articuno. Ó, tá vendo? Dá pra ouvir que é o barulho de um Articuno? Pelo barulho é um Articuno. Eu vou usar o quê? Gigimpact não é viável você estar utilizando nunca o Gigimpact, porque você vai ficar uma rodada sem... Você perde uma jogada. Ele é um golpe muito bom, que dá muito dano, porém você perde uma rodada. Então você tem certeza, se não vai levar hit kill na rodada que você ficar sem atacar, você usa. É basicamente isso. Mas ele é um golpe muito bom. Quando dá bastante dano, né? Quando ele não dá dano, aí complica. Aí complica, mas não tem problema, porque eu tenho aqui, ó, um outro Tiranitar Shine ainda que me deram. Estou bom, hein? Tchau. Tchau, Articuno. Foi bom te conhecer enquanto você durou nesse mundo muito louco aí. Basicamente isso. Acho que sabe que tem mais algum Pokémon? Ele tem um Lapras? Eita, nóis. Não, Kyogre? Que? Não, é um Lapras. O que tá acontecendo? Parei. Ele parou. Desistiu, largou a mão. Ai, meu Deus, foi. Beleza. Agora, quem falta? Quem falta? Falta o Sr. Dark. Falta o Sr. Dark. Falta um ainda. Falta um ainda, gente. O cara vai começar com o Lugia mesmo. Lugia pesadão. Então começa com o Lugia pesadão, então. Eu vou começar com o meu Charizardão. Faz tempo que eu não uso ele, tá ligado? É um Pokémon que eu gosto muito. Só que não é viável você começar ele contra um Lugia. Digamos assim. Não é viável você fazer isso. Você vai levar hit kill. É basicamente isso.
Mas fazer o quê? É o que eu quis começar. Mas eu recomendo vocês não começar com. Ih, ele me deu já um poison. Tá, o Lucian dele tem poison. Eu vou mudar aqui pro Tiranitar. Lembrando que sempre golpe de. Como pode dizer? De que é o God Stone, que é de rock, é bom contra Pokémon de gelo, é bom contra alguns Pokémon. Só que o Lugia ele não é de gelo, então eu tô fazendo coisa errada aqui. Mas não tem problema. Esse aqui tem. Ah, esse aqui não tem um Pokémon, um golpe Dark, mas esse meu tem. Esse meu tem um golpe Dark. Golpe Dark é bom contra Psyduck. Sempre vai dar muito dano, enfim. É basicamente isso. E ele trocou pra Mewtwo. Burrice da parte dele! Trocava o Mewtwo. Um Scissor. Ah, o que eu posso usar contra o Caesar? Caesar é bom fogo, porque ele é. Ele é. Eu vou atacar primeiro, então eu vou ganhar do Caesar dele. O Caesar dele não tá. Não, o Caesar dele tá rápido, hein? Vixi, o Caesar dele tá bala. O que eu vou fazer aqui, ó? Atacar meu Tiranitar. Tiranitar dá um Flamer e ele morre. Porque o Caesar ele é metal, e metal é fraco contra fogo. É basicamente isso. E deixa eu ver aqui o que que ele vai jogar agora. Um Dragonite. Dragonite, nós podemos usar um Zerg Flame. Só pra nós usar mesmo. Eu vou usar o meu Dragonite também. Vou dar um Ultra Rage. Porque golpe dragão é um pouco. Eita, pô! Esse Dragonite dele tá pesado, velho. Acho que eu vou perder pro Dragonite dele. Caraca, mano. Não, matei. Nossa, ainda bem. Caraca, mano. Que Dragonite do Dragonite? Oxi. Ruim que agora eu não vou ter golpe Dark, né? Eu perdi o meu Ki. Vou usar o golpe que tiver aqui. Vou usar um Hyper Beam. Será que o Hyper Beam nessa versão é bom? Hyper Beam? Duvido. Hyper Beam é um golpe que não é muito legal. Ele é ruim de acertar. É um golpe meio, sei lá, né? Que não vale muito a pena. O Wake não vai acertar porque é Pokémon voador. Ah, eu vou dar mais um Giga Impact só pra dar um. Ou não dá dano nenhum, né? O que que nós vai usar aqui? Gelo contra Psycho aqui, mano. Ice Beam na testa. Pra ficar ligeiro. Se ele ficar. Nossa, ele ficou congelado! Que sorte! Que sorte a minha! Vou dar um Blizz pra evitar que ele tá congelado. Se pegar o Blizz, pegou, beleza. Vou dar mais um aqui. Nossa, mano, ele levou um boiado. Ah, sério que não acertou? Tem que dar Ice Beam mesmo, senão eu vou acabar perdendo. Ih, rapaz, perdi porque o meu Blizz não pegou na segunda chance que eu tive. Darkwing, Darkwing. Ê, Darkão. Eu falei que ia perder pra um aqui. Bicho é mó viciado, mano, fico o dia inteiro jogando aqui. Ai, meu pai. Mas isso acabou, praticamente a batalha foi essa. Bom, Glenn, acabou faltando uma batalha. Então eu tô colocando essa batalha no meio do negócio aí. É que faltou uma aqui com o Lucas. Pô, tá esquisito. Oh, desculpa aí, Lucas. Foi mal aí, eu meio que não percebi que faltava uma porque tinha muita gente. Eu espero que eu não tenha esquecido de ninguém. Mas vamos aqui, ele começou com o Gorvile. Gorvile é um Pokémon interessante. Pena que tá level baixo o Pokémon dele, mas Gorvile é um Pokémon que costuma dar bastante trabalho até hoje. Em alguns modos competitivos, ele parece ser um Pokémon meio bem rápido. Eu acho ele bem rápido, então. Isso aí. Fica a critério de cada um. Na minha opinião, de Pokémon é planta, nesse caso, é planta, bug, né? Eu acho ele um dos melhores Pokémon que tem, no meu ponto de vista. Eu acho melhor ele que o Chikorita, acho melhor ele que o Bulbasauro. Eu gosto muito dele. Eu mesmo preferia escolher ele para colocar no meu time se eu fosse escolher algum tipo de Pokémon planta. Serinho mesmo. É um Pokémon muito interessante, interessante mesmo. Pela fato dele ser muito ágil, muito rápido mesmo. Você quer um time com um Pokémon rápido, ele é uma boa escolha para você. Basicamente isso. E pronto, terminamos o nosso última batalha aí. Bora pra finalização. Enfim, galerinha, o vídeo foi esse. Se você gostou desse vídeo e quer que eu traga mais vídeo nesse estilo, aonde eu participo com vocês, faça esse tipo de questão, que essa seria a intenção então da série Pokémon Online, fora o campeonato que eu quero fazer também. Cara, deixa o seu like aí, não esquece de comentar, se inscrever no canal, seguir eu no Twitter, que é @skymest, tá aí na descrição, e venha jogar aqui conosco também. Pra você estar participando de evento assim. Normalmente tem evento não só que eu faço, tipo, eu faço mesmo mais pra gravação, mas também tem os admin que faz realmente evento do servidor, valendo Pokémon lendário, valendo Pokémon Shine, valendo dinheiro, essas coisas, dinheiro tipo, né, Ah, o Poké grana aí. Aqui do serve, belezinha? Então, se você gostou, já sabe o que deve fazer. Confere a descrição, se inscreva no canal e aquele abraço, eu vou nessa, falou e fui!